Durante esta semana, o Brasil conheceu a pequena Priscila, torcedora do Vasco, que joga futebol com a camisa do time do coração e tem um ídolo. É do Mário! Ontem, a Romarita realizou um sonho. Foi ao estádio ver o Vasco jogar e junto com o pai, que por uma pequena coincidência, torce pelo Paraná. No caminho, as duas camisas dividiram espaço. Mas foi só chegar no portão do estádio e veio o primeiro problema. Torcida, para na clube. Vamos ficar, filha. Nada como o amor de um pai que fez o sacrifício de tirar a camisa e acompanhar a filha. Se o problema até agora foi a camisa, os dois fizeram uma aposta. Quem sair daqui desclassificado esta tarde vai pagar caro. O que vocês apostaram, Priscila? Ah, a partir de amanhã, se eu ganhar, ele vai ter que usar por uma semana a camisa do Vasco. Mas se ele ganhar, não é eu que vou ter que usar. Fazer o quê? Nas arquibancadas foram sentar e começaram as provocações. Na entrada em campo do Vasco, a alegria. Com a bola rolando, o difícil era se conter. Mas lá no campo, o Paraná era melhor e Priscila se preocupava. Reclamava. Enquanto o Paraná dominava o jogo. O ídolo Romário não tinha a inspiração de sempre. E o primeiro tempo do jogo acabou com pai e filha preocupados. E ela mostrou que entende do assunto. Ele tá muito parado. Ele tá esperando o Paraná vir pra cima. Foi só o jogo recomeçar e a empolgação dela acabou de vez com o gol de Reinaldo. A provocação mudou de lado. Só falta um para usar a camisa do Paraná Clube. Os paranaenses pressionaram, chegaram perto do gol da classificação. E a nossa Romarita se irritava. E pedia pelo ídolo, que quase marcou. No final, haja coração para aguentar a pressão paranista. O Lúcio Flávio. Que chegou perto do segundo, da classificação. Mas o jogo acabou mesmo 1-0 e a alegria voltou. Quer dizer, pelo menos para ela, que agora vai cobrar a aposta. Vocês se lembram? Fazer o quê, né? Aposta é aposta. Agora meu pai vai ter que usar minha camisa, né? Por uma semana. Será que cabe? Ah, a gente dá um jeitinho.